E aí, pessoal? Aqui é a Paloma. Hoje eu fiz alguns desafios do Dan e também eu joguei com ele nas casuais. Começando o desafio aqui, mudar o modo de exibição. Confira aí, pessoal. Até que fim. Isso é difícil. Ei. Yes. Olha. Olha isso. Teana kill Dan. Vamos ver se esse desafio vai me ajudar a ganhar aqui pelo menos uma vitória. Um round total. Vega. Pra quem for treinar com o Dan mesmo, pra jogar com ele, o personagem não tá ruim, não. KO. Round 2. Essa roupa do Dan aí é em homenagem ao Mr. Karate, que é da SNK, viu? Bafarofa! Eita! O Dan sempre foi curtinho. Olha. O Vega deu V-Shift. Ah! E que eu também tenho um V-Shift aqui. Pessoal, o que vocês acharam aí desse personagem? Vocês já jogaram aí, testou ele? Comentem aí nos comentários o que vocês acharam dele.
Round 1. Fight. Okay. Ah, o Vega vai ficar apelando com essa garradinha dele. Olha, deu V-Shift. Também sei dar. Eu ali não adiantou muito, não. Se pra dar o V-Shift, você tem que dar o soco forte, o chute médio, mas não pode estar segurando em nenhuma direção, viu? Nem pra baixo, nem pra cima. Vega, você vai morrer! Esse Hadouken pouco que sempre foi. Ai, eu não acredito. Round 2. Toma! No VT você vai ver. Puxa vida! Morre logo! Final round. Fight. Puxa vida. Esse golpe aí, meu. Toma! E não pegou meu especial. Esse V-Shift, tô ferrada. O Zangief jogando. Tudo sai. Querendo me enganar, né, velho? Toma! Só que essa... Quase morrendo aqui. Toma! Olha, saiu fora! Tá... Bolou! Foi, meu chefe. Olha... Ele deu meu VT, foi sozinho lá. You lose. Meu, vamos empatar agora. Não é possível que ele vai desistir. Na casual. Round 1. Fight. Isso aí. Olha, dá pra treinar com esse Dan aqui, com esse Tenente Dan. Vou pegar o jeito que você vai ver. Puxa vida, essas garras só atrapalham. Toma! Ah!
só na defesa pra atacar. Ah, não! Ainda bem que não foi tudo! Vai! Solta sua perna aí! Especial do Dan, olha. Gostei. This is Sekio style. Better remember that. Well, I Round 2. Hit him hard. Kadoken, ku, Kadoken, Kadoken. Vá pra lá! O trabalho que ele faz, olha! Toma um Goryuki na cara! Ah, cara, fala sério! Até parece que eu ia cair nessa! You win. Pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal para quem não é inscrito. Obrigado por todos acompanharem o vídeo até o final. Então, até o próximo vídeo e tchau!